Lilith, a primeira mulher de Adão? Lilith, mulher ou demônio? E é sobre esse personagem que alguns dizem ser bíblico, outros dizem não ser bíblico. E é sobre isso que nós vamos falar neste vídeo de hoje. Fica comigo até o final, do começo ao fim desse vídeo, pra gente entender um pouco mais sobre a história desse personagem, bíblico ou não. Mas antes da gente continuar, cara, tem muita gente acompanhando o nosso canal, só que não deixa o like, cara. Isso faz com que o YouTube vá deixando o canal de lado. Dá um like nesse vídeo agora, não espera pro final. Vai aqui abaixo e deixa um like nesse vídeo pra você dizer pro YouTube mostrar esse vídeo para outras pessoas. Se for do seu interesse também, ajude a gente aí se inscrevendo no canal e ativando o sino, tá bom? Então, pessoal, a história de Lilith tem origem na Babilônia e foi incorporada à tradição judaica. O folclore judaico trata Lilith como uma espécie de demônio feminino. A primeira menção sobre quem foi Lilith surgiu nos Sumérios, 3 mil anos antes de Jesus Cristo, com um regime conhecido como o Poema Lilith. A história aponta que na Babilônia, Lilith era uma deusa e provavelmente os judeus a incluíram na sua cultura durante o período em que ficaram exilados. Escritos da Babilônia apontam que Lilith era a prostituta do templo de Istar, um demônio feminino que causava a queda dos homens através da sedução. Como deusa, Lilith estava associada à lua, ao adultério, à morte e a doenças sexualmente transmissíveis. Isso é o que aponta, tá? Alguns escritos babilônicos. Podemos constatar no Antigo Testamento a influência da cultura babilônica entre o povo de Israel e suas consequências. Apesar disto, não há nenhum registro sobre a existência de Lilith na Bíblia. Mas fica comigo que tem mais coisas para a gente falar sobre Lilith, tá? Preste atenção. O que mais se aproxima de uma referência a Lilith na Bíblia é a passagem de Isaías 34:14, que é dito assim, ó: criaturas do deserto se encontraram com hienas e bodes selvagens e uns bailaram para os outros. Ali também descansaram as criaturas noturnas e acharam para si locais de descanso. Isso por quê, pessoal? Por que é que se refere a Lilith? Por que é que alguns imaginam que esse versículo bíblico está se referindo a Lilith? No significado do nome Lilith, é uma palavra de origem acadiana, Lilith, que significa pertencente à noite ou da noite. E no versículo nós temos a citação criaturas noturnas, mas não é uma referência direta. Lilith passou a fazer parte do folclore judaico de forma tardia, na Idade Média. Na verdade, Lilith passou a ganhar fama nos dias atuais devido a produção de livros de ficção, desenhos e filmes, tornando a sua história ainda mais confusa. As primeiras citações sobre a vida de Lilith foi no alfabeto de Bensira, uma sátira judaica que contém cenas de incesto e até flatulência. O texto humorístico do período medieval conta que Lilith teria sido a primeira mulher do mundo, ou seja, a primeira mulher de Adão. A lenda diz que Deus teria feito Lilith do pó da terra, assim como fez Adão. Na primeira relação entre os dois, Lilith se recusou a ficar por baixo de Adão, exigindo ser tratada da mesma forma que ele. Ambos passam a discutir. Lilith diz o nome de Deus em vão e foge voando do Jardim do Éden. Neste momento, Adão orou a Deus. Ele foi atendido e Deus mandou três anjos para resgatar Lilith. Mas Lilith se recusou a retornar ao Éden. Então, ela foi castigada a ter várias perdas de filho. Lilith se torna uma espécie de demônio do Mar Vermelho. Devido à solidão de Adão, então Deus cria Eva. Esta agrada a Adão, causando ciúmes em Lilith,
que se transforma em uma serpente e faz Eva comer do fruto proibido. Não é possível afirmar que essa história de Lilith seja verdade, por se tratar de uma ficção medieval com influências da comédia grega. Existem também outros textos que dizem que Lilith se tornou esposa de Lúcifer, ou seja, esposa de Samael. A história de Lilith é por vezes utilizada como um símbolo feminista no combate ao machismo, apesar do direito das mulheres ser uma causa muito justa, isso não torna a história de Lilith verdadeira. Disse então o homem: esta sim é osso dos meus ossos e carne da minha carne. Ela será chamada mulher, porque do homem foi tirada. Está em Gênesis 2:23 e é Adão se referindo a Eva. No caso, trata-se de um erro de interpretação de texto. Veja como está organizado o início do livro do Gênesis. O primeiro capítulo fala quando o homem e a mulher foram criados em meio a tudo. Já o capítulo 2 detalha como Adão e a mulher foram criados. Não existe o homem Adão, nem a mulher Eva. Existem o homem e a mulher, que se chamavam Adão e Eva. Vale destacar também que a mulher só passa a se chamar Eva no capítulo 3, o que deixa ainda mais claro que só existe uma mulher. Quando Adão diz esta sim, ele está reagindo ao fato de Eva ser como ele, ou seja, da mesma espécie, da mesma aparência. Se refere a Eva como um ser humano, porque foi o primeiro ser humano depois dele. Então ele diz esta sim. Essa expressão, essa sim, não se refere que existia outra mulher antes de Eva, mas que ela é o primeiro ser humano, da mesma espécie que ele vê. Esta sim é osso dos meus ossos, carne da minha carne. Outra tentativa de inserir Lilith em Gênesis vem de uma crença islâmica que Lilith seria a serpente que enganou Eva. Contudo, a própria Bíblia afirma em Apocalipse 12:9 que a serpente é o diabo. Diz assim, ó: ela é a antiga serpente chamada Diabo ou Satanás, que engana o mundo todo. A única passagem que recorre à expressão Lilith encontra-se em Isaías, como falamos lá atrás, mas nem se refere ao nome Lilith, mas sim criatura noturna. Logo, não havia influência da figura Lilith e não tratava-se de nome próprio, mas de uma expressão criatura noturna, como nós já falamos, aqui tratando lá de Isaías 34, versículo 14. Então essa é a história de Lilith, pessoal, que se enquadra mais no quesito lenda mitológica, porque não existe uma referência direta a ela dentro das escrituras sagradas. Mas eu quero saber aqui a sua opinião. Você vai usar agora o comentário aqui abaixo e deixar a sua opinião. E para ajudar esse canal, você não saia sem fazer isso, tá? Deixa um like nesse vídeo, isso é muito importante dentro do YouTube. Ninguém ganha dinheiro pelo like. Apenas diz ao YouTube que este vídeo é importante e que é para recomendá-lo a outras pessoas, tá bom? Um abraço e a gente se vê no próximo vídeo.